deu uma esfriadinha, o tempo tá bom pra um macarrão. Mas é um macarrão de cumbuca, que a gente gosta aqui da facilidade. Botou pra gravar. Salve, salve, gente. Como é que vocês estão? Vocês estão suaves? Conta pra mim se vocês estão bem. Tá tudo beleza? Tá tudo certo? Aoba! Eu sou a Laurica. Esse daí é o Fumaça, meu irmão. Salve! E hoje eu vou tomar um vinho. Tá ligado quando você tá com aquela fome de madrugada que você fala, nossa, mano, queria comer um bagulho assim com uma substância, sabe? Comer um negócio pesado. Mas você também não vai fazer uma panela de macarrão, né? Ou vai, você é livre. Essa receita aqui é pra você que quer fazer ali um macarrãozinho rápido, entendeu? Pra você aqui, tranquilo e calmo. Mas tem aquela coisa, né? Como ele é rápido, né, de fazer, eu e o Fumaça, a gente já vai lá fora trocar uma ideia, entendeu? Discutir o roteiro, colocar os assuntos em dia. Já já nós volta, então, bem de boa. Tá rindo de nós? Voltamos, vou lavar a mão. Pega o macarrão, você pode usar o macarrão que você quiser. Eu vou usar esses. Espiral. Espiral, é. Pega aí sua cumbuca, põe uma xícara de macarrão. Agora pega uma xícara de água e coloca aí na sua cumbuca junto com o macarrão. Agora eu vou colocar no micro-ondas por 3 minutos. Tá bom, ok. Depois dos 3 minutos, o macarrão, olha aqui, ó. A água tinha baixado e ele ficou meio durinho ainda. Então eu vou pôr um pouco mais de água e colocar no micro-ondas. Só pra, acho que, cobrir ele de novo, tá ligado? Ah, a propósito, a água vazou no meu micro-ondas, assim, ó. Que vazou. Ela evaporou e condensou. Dá uma secada antes de pôr pra esquentar de novo. Se vocês fizerem isso e não secar o micro-ondas depois, não vem falando que fui eu que ensinei a fazer isso. Será que eles lavaram o prato depois da pizza? Olha, vai. É bom vocês terem lavado. 2 minutos dessa vez. Vou dar uma escorrida na água. Dar uma escorrida. Agora vamos pôr 4 colheres de sopa de leite. Agora você tempera com o tempero que você quiser. Eu vou usar sal e pimenta. Vou dar uma... Para de comer queijo! Ele fica roubando o queijo que eu cortei. Vou dar uma mexida aqui no tempero. Agora eu vou colocar queijo. Você põe o quanto você quiser. Eu cortei esse tanto aqui de mussarela. Eu cortei nos cubículos assim, ó, que aí eu consigo mandar eles lá pra dentro. Vou abrindo espaço, dar uma misturada. Vou colocar cheddar. Você pode usar os queijos que você quiser. Como é que abre isso, mano? Ah. Foi cheddar e bacon. Bacon, nada a ver por bacon. Vou dar uma cortada nele aqui, ó, assim, ó. Umas tiras. Vou colocar pra esquentar mais 45 segundos. Depois dos 45 segundos ficou assim, olha. Eu acho que eu vou colocar um pouquinho mais de queijo, tá vendo que não derreteu tanto? Eu não vou falar quanto tempo eu coloquei lá, mas eu vou deixar escrito aqui. Na hora que eu estiver editando. Derrete até o seu gosto. É, vai derretendo aí, seja feliz. Olha isso, gente. Haja queijo, né? Tá mó quente. Mas tá bem gostoso. Já pôr na boca. Tô muito feliz. É muito fácil de fazer. Assim, eu sou uma grande fã de miojo, sabe? Mas esse daqui ele parece mais um macarrão, sabe? Lembra que eu falei da sustância? Nossa, ficou muito gostoso. Eu alimentando meu dragão aqui. É um macarrão com queijo e aí... temperadinho. Nossa, tá muito gostoso. E é bem rápido de fazer, bem fácil. Não precisa fazer uma panela de macarrão. Nossa, ficou muito bom. Eu gostei muito. Eu ia temperar com salsinha, eu esqueci. É Laurica que chama.
Pode confiar, ficou bem gostoso. Meu pai fica esperando pra vir comer. Não, ela fez só... Deixa eu falar um negócio aqui. Nós somos 4 aqui, ela fez um bagulho desse aqui, ó. Vou esquentar uma pizza de ontem que sobrou aqui. Vem comer, Nico, você vai acabar. Eu fiz pra você fazer de madrugada aí na larica, né? Se você vai fazer pra sua família, aí precisa ser um macarrãozinho um pouco maior. Mas eu posso ensinar outra receita de macarrão. Essa daqui é uma porção individual. Mas tá muito gostoso mesmo. Não é? Tá. Ficou muito bom. Sim. Seu bigode tá de 2 cores. Eu sou... Começando assim. Voltou por quê? Tipo, ver se dava pra fazer com uma xícara. Pode pá. Pensei, vai que não cabe. Mas tudo bem, acho que cabe, né? Por isso que eu falei pra ver se cabia. Era isso. E ela falou assim, Fala mais alto. Não, tô falando com você. Ah, tá. Segura com alguma coisa, né? Ai, não, isso. Para. O micro-ondas é doido, ele faz as coisas sozinho. 16. Você pensou em 17 e saiu, né? Ai, não. Queria dar meus pêsames pro meu parceiro de trabalho, Louro José, que morreu hoje. Nossa, Eu sou o seu Louro José. é verdade. E meus pêsames a ele não, a família, né?